Aí, galera. Abelhinha aqui, ó. Tatu virou ela. Eu coloco aqui pra pegar enxame. E colho mel aqui também. Eucalipto aqui, ó. Que é um dos lugares que o eucalipto dá mel mesmo, né? Mas o que eu quero mostrar pra vocês é o seguinte. Ó quem tá ali dentro, ali, ó. Essa abelhinha que eu te garanto que tem uma abelha aqui dentro, né? Tava fraquinha, o tatu virou ela aqui. Mas eu vou erguer ela. Mas olha quem tá lá dentro. Também à toa, né? Vai lá, tchau. E é duas, tchau. Ué! Pera lá, tchau. Ah, não, uma só. Olha lá, quem tá lá dentro, lá, ó. Olha o perigo. Eu vou abrir aqui, cuidado com isso aí, tá, gente? É pra pular na gente, é daqui pra ali. Vai lá, vamos lá, irmão Silvano. Aí, irmão Silvano, não põe a mão aí, não, irmão Silvano. Aí, ó, aí, irmão Silvano. Falta no chão ela aí, irmão. Armadilha, irmão. Olha aí. Que tal? Vamos ver se ela vai ficar brava com nós. Diz que ela pula quase 2 metros de altura. Ué? Vem, Benzinho. Hã? Que tal, galera? Só pode ser que não seja armadeiro, não tá muito calminha demais da conta, não tá? Pegar um pauzinho mais longo aí que eu sou assustado com ela. É armadeira, sim, senhor. Olha lá. Vamos ver lá. Olha lá, madeirinha. Eu não quero tentar muito você também, não. Mas essa aqui é de boa. É, ela sim. Vai lá, vai cumprir seu papel na social aí. Tem que arrumar, tá, Sal? Tá bom. O chame é novo, acabou de entrar. Isso, faz isso aí, irmão Silvano. Olha lá, ó. Pessoal trabalhando. A armadeira aqui de boa, né? Eu de olho nela. Bandeirante ali parado, com pisca ligado. Vem cá. Tá indo pra aí, irmão. Vou me despedir aqui, galera. Deixa eu colocar ela no mato aqui. Vai, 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 vai.